lookinho para vocês, do chá de bebê do Lucas. Tô com esse vestido maravilhoso da Renner. Olha que lindo, gente. Vocês lembram que eu falei para vocês que eu tinha ganhado um presente, né, de Natal? Aí eu troquei por esse vestido. Tô indo com essa sandalinha dourada, bem fresquinha. Fiz as unhas ontem, passei branquinho. Fiz uns cachinhos no cabelo, dei uma enroladinha aqui. Fiz uma maquiagem bem levezinha. E já tô saindo. As fraldas estão ali, ó. Agora eu vou pegar a Carol, passo na casa da Ana. E daqui a pouco eu tô lá e vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem, tá? Tô compartilhando aqui mais um momento muito especial da minha vida. Tô muito feliz. E eu faço questão de compartilhar com vocês, tá bom? Então vamos lá. Até mais.